que eu fiz, eu já cozinho para 10 dias e congelo. Quando você vai operar, já cozinha. Eu já cozinho, já tenho todas as comidas para não sair de casa por 5 dias. Entendeu? Aí você só joga no micro-ondas e manda para. Exatamente. Se eu tiver bem, eu até cozinho, é terapia, tá? Eu gosto de cozinhar. Você faz uns vídeos muito da hora, vou te... De comida. Eu cozinha bem demais. Eu lembro que tinha matéria que a gente gravava até a noite. Eu vou pra casa que eu vou cozinhar. Eu fazia uns Pô, puta... faz um Masterchef aí, mano. Você tem a massa? uns puta ramo. Fazer o Masterchef? Não, não Você sou, vai? não sou pessoa que cozinha assim, cara. Não, mas o amador, não precisa ser o profissional. Não, que Masterchef. Não, mas ele manda Odeio bem, Masterchef. manda bem. Você odeia? Odeio porque você fez eu fazer o Masterchef lá, odiava. Pô, era legal. Vou contar essa história? O carioca, conta você. Vou contar. Não, é que bom, é pra você falar mesmo. Que é pra Agora, proposta. agora acho que eu fico uns 9 já dias sem falo. falar com ninguém. Eu já falo pra caramba. Maravilhoso. Não, é o seguinte, eu tive a ideia de fazer o quadro, eu tinha o pessoal da maquiagem a Pampa, eu falei, ó, o Masterchef tava bombando na Band. Sim. Falei,